Jimmy Page no Brasil. A história do guitarrista que criou o Led Zeppelin, as suas inúmeras passagens por aqui, contatos com músicos, o projeto social dele, o Casa Jimmy, lá em Santa Teresa, o título de cidadão do estado do Rio que recebeu na Assembleia Legislativa, enfim, muitas informações que muita gente não sabe, não conhece. Primeiro álbum que eu comprei, Led Zeppelin Physical Graffiti. Existia um fã-clube do Led Zeppelin que era no Leme, o Friends. E eu tenho a carteirinha. Tem uma matéria sobre o Jimmy Page no Brasil. Ele veio com a mulher dele, essa francesa. Tem uma foto numa loja de suco em Ipanema. Isso foi essa primeira vez. A primeira vez que ele veio ao Brasil foi essa vez. Eles foram pro Copacabana Palace, o Jimmy tá lá, cada mamãe. Aí bate o telefone, é o Jimmy procurando o meu Jimmy, falando que queriam estar com a gente, que decidiram vir. Aí nós decidimos mostrar a ele um pouco da música brasileira, que eu adorava, Gal Costa. Então levamos no Teatro Casagrande. Eu tocava com a Gal, e a gente tinha show todos os dias, aqui no Teatro Casa Grande. Aí quando eu entrei, ele estava assim, na primeira fileira, logo, ali sentado. E aí eu vi lá o Jimmy Page, aí tinha uma música, Força Estranha, por isso uma força me leva a cantar, que a música do Roberto, que a Gal cantava, era só eu, era de violão. Aí eu coloquei, por isso, aí... Me leva a cantar, eu Gal olhou assim e ele abriu dois olhão e me deu na telha na hora. Eu falei, porra. E aí ele me enlouqueceu. Que a gente encontrou o Jimmy Page no estúdio, que a gente tava em Londres ensaiando, lembra? Que coisa. Isso é uma coisa. Que momento. Muito histórico. A gente tava no estúdio, né? De repente alguém falou: o Jimmy Page tá no estúdio. Eu saí, eu fui você? No banheiro. De repente. Eu tava... A gente tava ensaiando. De repente vem o Jimmy Page, ao contrário. Pô, será que é o cara? Será que é o cara? Aí fiquei olhando, não sei o que era. Ele é engraçado que ele é... a cabeça dele é meio chata. Aí, porra, parece um pássaro, assim. É o cara, velho. E quando eu cheguei depois ali no nosso estúdio, né, uma agitação, assim, e os caras falando, e o Tony mostrando o Les Paul dele, né, que o Jimmy Page, eles encontraram o Jimmy Page ali no corredor e pediram para ele autografar, mas aí a caneta, eu não tinha nenhuma pilô naquela época, a caneta ia sair, aí o Jimmy Page, se eu não me engano, ele assinou o Les Paul do Tony com um canivete. Eu tenho uma história com o Jimmy Page que nunca vou me esquecer, né? Primeiro, cabe dizer que eu sou muito fã do Led Zeppelin. Justamente por isso, quando eu estava com os Titãs ensaiando para a gravação do disco Go Back, a gente ficou em Londres. E soubemos que no estúdio ao lado, o Jimmy Page estava lá. E por ser tão fã do Jimmy Page, eu não fui ao encontro dele, porque eu tinha medo... de me frustrar, de me decepcionar, de ser um cara snob. E foi uma toca que eu tive na vida, que me custou a chance de apertar a mão de um dos músicos que eu mais admiro na vida. O
Brazil. Eu tive mais sorte porque vim ao Brasil em 77 de férias. Passei 12 dias especiais quando assisti inclusive um show da Gal Costa. Após 14 anos, é bom estar de volta e ver que juntos somos bem produtivos. Né? A primeira vez que eu tive com o Page e o Plant era uma recepção para eles no terraço da Polygram, e eles fizeram um sushi assim grande para os convidados. Tava o Coelho do Bikini, eu estava todo mundo meio assim tímido de chegar para falar com eles, e eu me aproximei do Jimmy Page, comecei a conversar com ele, me apresentei e perguntei para ele como é que tinha sido o processo de trabalho. Ele ficou super animado, ficamos conversando. Aí eu trouxe o Coelho para perto, chamei o Coelho para entrar na conversa e tal. Começamos a conversar, tivemos uma conversa muito bacana com o Pedro, ele contou todo o processo de trabalho do disco e tal. Foi muito bacana, e inclusive eu tenho uma foto com os dois, abraçado com os dois nessa época. Eu conheci Jimmy Page justamente através de Luciano Silva, porque Luciano foi casado com Jaqueline, que é minha empresária já desde aqueles tempos. E depois que Luciano se separou de Jaque, ele casou com Jimena. E Jimena, posteriormente, se apaixonou por Jimmy Page. Então eles ficaram juntos durante um grande período. E nesse período, Jimmy Page ia lá pra Bahia, Um desses dias, a minha banda tava ensaiando, né? E Jimmy foi lá no nosso ensaio, foi um negócio assim, muito incrível mesmo. Ele ficou assistindo a gente ensaiar, até que no certo momento no ensaio, assim, ele pediu isso pra ele tocar. E aí a banda, né, os meninos já eram fãs, né, acompanharam Fernando Nunes, Luciano Silva, era o Marcelo Brasil na bateria, e eles tinham uma banda de rock chamada Banda Bichos, né? Tinha uma banda chamada Banda Bichos, era um quinteto, bateria, baixo, guitarra, eu fazia teclado, sax, vocal e um cantor, Giga. E a gente, quando ele veio visitar aqui a gente tava ensaiando um dos dias, ele aí ouviu a banda, gostou, aí pegou a guitarra de Alexandre e tocou. Enfim, aí ele fez um som aqui com a gente. O pessoal viu o Jimmy e todo mundo queria tocar com ele, né? E ele ficou meio assim, tímido, né? Aí quando ele viu que era minha guitarra também, não era um Les Paul. Aí eu cheguei, não, toque, hein? Dei pra ele, né? E aí a galera fez o som aqui nessa sala, ele ficou tocando. Ele tocou rock and roll. Aí eu peguei o baixo, olhei pra ele, ele olhou pra mim e falei, pô, rock and roll. Eu sugeri, né? Aí ele pegou com a cabeça assim, aí o Marcelo, pá, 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 tocamos rock and roll. Na hora que ele começou a solar, eu comecei a olhar assim e falei, caralho, é Jimmy Page tocando, eu tô tocando com ele, rock and roll. Eu fiquei tão assim, meio assim, de bobeira, que pra voltar depois do solo, quase não volto. O Jimmy Page ficou fã dos bichos, né? Conversando com ele, eu falei que morava no Rio e tal. Ele falou, ah, eu vou tocar lá no Rio. Aí eu falei, tô sabendo, eu vou estar lá. Ele falou, é mesmo, você vai estar lá, então você é meu convidado. Mr. Jimmy Page e Mr. Robert Plant chegando. Hello, nice to see you again, alright? Good. Alright, nice to see you again. Oba, again. No, don't say that. Don't say that. Did he teach you already a couple of Portuguese things? Já ensinou algumas coisinhas para o Plant em português? I'm getting there, it's a slow process. My ability to learn is diminishing by the year. Tá certo, a habilidade de entender e aprender as coisas está diminuindo ao longo dos anos. Last week in São Paulo you said the concert would be unique. How did you feel up there and what can you promise to us here in Rio for those who are watching? A semana passada disse que o show ia ser único, quero saber o que ele promete para hoje. This is our 100th show together. This is the 100th one, yeah? This is a very special night for us. Wow. And I think we're just gonna kick ass and get very hot. That's right. Esse é o show de número 100. Grande honra pra gente hospedar o show de número 100 de Robert Plant e Jimmy Page. Portanto, vão kick ass, chutar bundas ou alguma coisa do tipo. Jimmy, last week in São Paulo, you played a couple of seconds of Stairway to Heaven, enough to almost kill everybody in a very good way. Could it happen that you sort of forget to stop today and sort of carry on? Semana passada tocaram alguns segundos de Stairway to Heaven. Quero saber se eles vão esquecer e vão continuar a música até o final.
No, I don't know whether we'll even do it at all. Tá, maybe. I think, we, you know, there might just be a taste. Tá certo. I'll let you go up there. I remember the words. What are the words, anyway? What are the words? I'm sure everybody knows how to sing up there. Thank you very much. Okay. Please go there. Thanks very much. É isso aí, o que dizer disso aqui? Quanto a Stairway to Heaven, Mr. Jimmy Page falou, bom, não lembrava nem que a gente tinha tocado, daí Robert Plant já emendou, ele não lembra da letra. Vou dizer uma coisa, todo mundo sabe cantar e eventualmente cantaremos todos juntos. A gente teve a oportunidade de ver o show duas vezes, né, do palco, sacou? E a gente ficou vendo ele tocando Teremin, assim, a coisa que mais me marcou foi isso, ele tocando Teremin, fazendo aquele som todo, aquele instrumento bizarro. E aquela coisa, mesmo hotel, café da manhã, aquele convívio maneiro com um monstro, assim, que você não tem coragem de chegar perto. Mas tá ali, naturalmente, sentado na mesa ao lado, tomando café e tal, sacou? Coisa de festival. Quando eles vieram fazer o Hollywood Rock, aí eu acho que foi a MTV que me convidou pra ir lá encontrar com o Jimmy Page. Como ele tinha sido muito simpático comigo da outra vez, eu fui. E o Fernando tava querendo muito ser apresentado a ele. Levei e apresentei o Fernando pro Jimmy Page, ele foi muito educado, mas não tão receptivo quanto da outra vez, imagino também pelo assédio, porque naquele momento ali ele estava meio na berlinda ali, tendo que atender várias pessoas. Foram as vezes que eu estive com ele e ele foi muito atencioso comigo. As minhas perguntas também é uma pergunta de músico para músico e os músicos percebem rapidamente isso, né? Quando não é um jornalista perguntando, quando é um outro músico que tem curiosidades mais específicas. The reception in Latin America yet to experience, well, for me, sorry. I mean, Robert had a fantastic experience here in Hollywood Rock about 2 years ago now, isn't it? Mm-hmm. Yeah, so I'm really looking forward to that side of it. I've been spending some time in Bahia and getting into the winter over here, you know, it's been illuminating to say the least. And some great musicians. Na primeira ida dele pra Bahia, a gente ofereceu uma feijoada pra ele, minha mãe fez uma feijoada bacana. E teve um evento que foi muito especial também. Eu tava fazendo umas apresentações na área verde do hotel do Alton Palace. E nós tivemos um evento chamado Bahia com H. Jimmy Page já estava lá, né? A gente sabia que Jimmy tava lá e que ele iria ao show. E o Ron Wood tava em Salvador com a família toda e que ia no show. A única coisa que eu me condeno nisso é porque eu não chamei esses dois caras no palco pra tocar, cara. Nessa ida de Jimmy, nós fizemos um passeio de barco com ele, aí levei ele na lagoa lá perto da Praia do Forte, foi muito legal, o Jimmy Page, fizemos um som, tocamos. Meu nome é Paulo Sérgio, conhecido como Batata, sou hold, trabalhei com Margareth Menezes. Eu saí muitas vezes com o Page, saía pra caramba com ele. E exatamente com a latinha de Coca-Cola, porque Jimena confiava plenamente em mim, né? Ela dizia, olha, não dê cachaça. Eu falei, deixa comigo, Jimena. Aí ele se amarrava e saía comigo, tem uma dupla dinâmica, eu e ele. Botava a cachaça lá da Birosca de Neto, que era pura, na Coca-Cola. Oxente, o Ipeji ia longe andando ele bebendo a Coca-Cola dele. Batizada, né? Um dos maiores astros do mundo do rock escolheu a pacata cidade baiana de Lençóis, na Chapada Diamantina. Jimmy Page passeia pelas ruas de Lençóis como se fosse um turista. Para disfarçar, cortou o cabelo e tingiu de preto. Vive fotografando os nativos. Tudo o que ele quer
é ficar no anonimato, sem segurança, longe do assédio dos fãs e da imprensa. Não gostou de ter sido descoberto pela reportagem do Jornal Nacional. Conheceu a Chapada Diamantina há 2 anos, através da namorada, uma argentina apaixonada pela região. O plano de Jimmy Page é morar na Chapada Diamantina. Ele comprou esse terreno de 3 mil metros quadrados e pagou R$35 mil. Já encomendou o projeto de construção da casa, uma mansão de onde vai avistar toda a cidade de Lençóis. Por enquanto, ele mora numa casa alugada. O garoto João é um dos vizinhos. Está aprendendo a tocar guitarra e já ficou amigo do astro. Tão amigo que Page costuma brincar com ele. Ele pediu para entrar na casa dele e começar a tocar guitarra, para todo mundo que passar falar: "Eita, guitarra está ruim." Jimmy Page não dá entrevista, mas concordou em mostrar um projeto que desenvolve em Lençóis. Ele é padrinho de uma entidade que tira das ruas crianças abandonadas. Já gastou R$15 mil na recuperação do prédio onde funciona a escola. Jimena, a namorada, é uma das coordenadoras do trabalho. O guitarrista do ex-Led Zeppelin diz que Lençóis é o seu refúgio espiritual. Gosta da cidade e dos moradores. Entre os fãs, um pacto: não incomodar o ídolo. Emílio já ganhou discos e até conseguiu tirar umas fotos. Neste bar, Page surpreendeu quando deu uma canja. Sem que ninguém notasse, chegou, pegou uma guitarra de uma banda. A banda tinha parado, né? E depois começou a tocar. E foi uma coisa mágica, emocionante. Especial com o Brasil, tem aqui inclusive uma casa de Jimmy no Rio de Janeiro. O que você tem a dizer sobre a relação com o nosso país? Eu vim ao Brasil há muitos anos atrás, nos anos 70, e eu passei 2 semanas aqui. Eu vim basicamente por conta própria. Tudo começou quando eu voltei para promover, junto com Robert Plant, o DVD Unleaded. Eu cheguei à conclusão de que se eu pudesse fazer alguma coisa, qualquer coisa, para ajudar as crianças de rua, então eu tinha que fazer. E felizmente eu conheci uma senhora algum tempo depois, uma senhora de São Paulo que morava em Londres, e ela estava desesperada para abrir um abrigo aqui. Eu a ajudei a montar a casa, mas ela que foi a responsável. Eu sou apenas o patrono, se você quiser me chamar assim. Fazer isso foi algo muito importante para mim. E eu sei que todos dizem que isso é um grande problema aqui, mas, sabe, se você pode ajudar um pouquinho que seja, então você deve ajudar. If the sun refuses to shine, to be loving you when mountains crumble to the sea. Estive com o Jimmy Page, fiquei muito emocionado de estar perto dele. E uma das conversas que eu tive com ele foi que ele fica impressionado com um país tão rico, mas ao mesmo tempo tão pobre. O Jimmy Page hoje é um senhor, assim, consciente das coisas do mundo, né? Você não vê mais aquele cara popstar, mas você vê um senhor preocupado com o futuro do mundo. Ele falou uma frase que ficou marcada. Falou que se todo mundo fizesse algo pelas crianças, o mundo seria outro, porque as crianças de hoje são os homens de amanhã, os líderes, os governantes. Como ele falou, da educação é a chave para a vida. Nós moramos na casa, gente. Obrigado pela ajuda! We'll be right back.
to you. Hey, listen, I want to thank everyone for coming to enjoy what's been some great, great music from young people, you know, and that's what it's all about. If young people keep playing, that's great, because music will always be alive for all of us to enjoy. Thank you. Desde quando eu descobri o LED uns 16, assim, que eu fiquei fã pra caralho mesmo, o bagulho mudou minha vida de uma forma absurda, assim, uma estética, o jeito que eu me visto, sabe, o jeito que eu penso. E tem um monte de pessoas que eu sei que tem essa relação também, tá ligado? Então você vê que é uma coisa que tem um puta poder, né? Jimmy Page no Brasil, a história do bruxo do Led Zeppelin aqui pelo país, contada pelo jornalista, músico, guitarrista Leandro Souto Maior. Editora Garota FM Books.